Oi, tudo bem? Boa tarde. Tudo certo, meu amor? Nossa, você tá de arquinho de quê? De gatinho? Gatinha? É porque hoje é aula de gatinho. Ai, você tá linda! É aula de gatinho, né? Ó, gatinho, é mesmo. Você tá bem, né? Ai, que bom! Ó, daqui eu tô vendo irmãozinho. Tem que cortar. Sim, tem que cortar. Tem que cortar. Ó lá. Tá vendo? Tem que cortar assim, ó. Ao redor, tá vendo? Ó lá. O formato, olha. Viu? É o formato. Vou aguardar aí a galera chegar. Né? Eu vi sua plantação, hein? Gente! Andréia viu? Estão crescendo mesmo, né, Bianca? Nossa, também tô vendo essa coisa fofinha ali atrás. Gente, como ele tá grande, né? Olha! Meu Deus do céu! Tá um rapaz! Tá lindo! Pois é, Bianca, sua plantação tá grande. Tia Andréia viu? É, ele tá mesmo muito grande. Eu vi. Nossa, enorme. Vai brincar no tapete agora. Vai brincar? Ai, Acho que gente. daqui a pouco ele vai tirar a soneca da tarde dele. A soneca da tarde. É, porque ele tem soneca de manhã, de tarde e à noite também. Ele tira um cochilinho. Ai, meu Deus. Faz bem dormir. Bebês têm que dormir, né? É. Os bebês. Ontem ele até É. dormiu. Ai, gente. Ele é muito fofo. Ele é muito fofinho. Vamos esperar para ver quem vai chegar na nossa aula. Você separou o material já? Ó, tesoura. Vamos Aqui. precisar de tesoura. Vamos precisar. Bianca, tá ouvindo tia Andréia? Lápis. Tia Andréia, o seu travou. Ela vai ter que desligar e ligar de novo. Só tem eu, mãe. Como eu sou linda. A tia ainda não tá aqui. Oi, Oi. oi, parou Agora? aqui o aplicativo, acho que nem a internet foi, foi o aplicativo mesmo. Acontece, né? Mas chama a volta, tá? Toda vez que isso aí acontecer, tá bom? Isso, a cola, cola não vai precisar não, cola, tesoura, cola não vai precisar não, tesoura, giz de cera, colorido, tá bom? Bem coloridos. Ai, ótimo. Muito bem. Muito bom. Aqui o gatinho, né? E o pedaço aí da folha de
Cartolina, olha lá, um pedaço. Eu também tenho, titia, cartolina. Pode ser cartolina, papel cartão, né? Algum resto de papel preto que você tem em casa também serve, tá bom? Olha aqui. Tá ótimo. Ei, meninas! Boa tarde, Maria Antônia e Ana Clara. Tudo bem? Olá, meninas! Estão escutando a Xandréia? Vamos ver se elas estão escutando, então. Oi, estão escutando? Estão escutando a Xandréia? Sim, elas. Não, tá tudo joinha, escutando? Estão ouvindo? Então, fala aí alguma coisa para a Xandréia ver se escuta vocês. Aê, ouvi. Estou ouvindo vocês. Certo? Vamos ver quem vai chegar mais aí. Já é 2h30. 2h30. Então, o que é que vai acontecer? Nós vamos iniciando. E quem for chegando, olha lá. Quem for chegando, vai participando, tá certo? Tô vendo! Tô vendo esse tecladozinho, né? É o que Xandréia tá vendo. Vamos começar. Ei, Matheus! Boa tarde! Tudo bem, Matheus? Tô te vendo. Gente, olha só. Oi, Matheus! Tá me escutando, Matheus? Fala aí pra ver se o André escuta você. Eu tô te escutando. Eu também estou te escutando. Tudo bem? Eu aprendi a fazer o truque do desaparecimento da moeda na mão. Sério? No final do dia você faz, hein? Pra gente, combinado? Eu sei como é que faz isso. Meu Deus, eu quero ver, gente. Final da aula você faz, tá bom? Vamos começar então, gente. Bora lá? Olha só. Para aula de artes hoje, vocês irão precisar de, vamos lá, o molde do gato que Tia André enviou em anexo. Olha lá. Vocês podem recortar o gatinho e deixar ele somente no formato, igual tá aqui, ó. Tia, a gente ia não pelo gatinho. Vocês fizeram de alguma outra forma? Vocês têm alguma Não, outra forma é aí na casa porque de vocês? a Oi? gente não imprimiu ainda o gatinho. Entendi. Então, olha lá, Matheus. Olha lá, então, hein? Vão recortando aí, as meninas vão acompanhando, então, tá bom, meninas? Olha lá, ó. Recortar o gatinho. Assim. Tá bom? Olha lá. Todo mundo tá com material aí, a não ser Maria Antônia Ana Clara? Matheus, seu material tá aí? Ok. Então tá bom. Aí, ó, recortar no formato, olha lá, do gatinho. Não precisa de cola, tá bom, gente? Não vai precisar de cola, tá? Vamos lá, meninas. Maria Antônia Ana Clara. Vocês têm formato de alguma coisa aí na casa de vocês? Algum outro formato de algum desenho que vocês tenham aí? Vocês podem pegar para recortar também. Tem? Tia, eu Lembra aí. tenho. Qualquer forma que vocês tiverem aí, ó, para vocês estarem usando. Pode ser até forma geométrica, tá bom? Porque é uma técnica isso aqui que nós vamos fazer hoje. Vai lá, dá uma procurada aí. Eu tenho, tia, de muita coisa, tá? Escolhe um para você fazer a atividade. Aí Mas você participa. E um pedacinho de, ó lá, de papel escuro, tá bom? Tem que ser um papel escuro, ó. Preto de preferência, né? Que aí vai aparecer direitinho o formato da técnica que nós vamos utilizar. tia. Oi. Tia André não tá vendo vocês, meninas. Aí, agora sim. Achou? Acharam? Aqui Cadê? minha.
Ai, que ótimo! Pode ser. Tem o papel escuro aí? Tem o papel escuro? E o giz de cera. Tá ótimo. Papel escuro e giz de cera. Giz de cera colorido. Vai lá que vai dar tempo, gente. Vai dar tempo. Matheus, sai cortando. Bianca, vocês recortou? Tá? Quem recortou já a forma, mostra aí pra tia André. Ótimo! Ótimo, gatinho com rabinho, olha lá. Muito bem, muito bem. Vamos esperar o Matheus e a Ana Clara e a Maria Antônia. Eu já fiz aqui. Vai ficar legal, hein? Ó. Cadê? Ah, e o papel escuro, tem? Muito bem, vai ficar bem Papel legal. escuro. Papel escuro. Depois que vocês recortarem, olha lá, vocês vão pegar um papel escuro, ó, um pedaço, olha lá, de papel escuro. Olha. Esse Isso, um é uma pedaço. cartolina preta, tia. Pode ser uma cartolina preta, pode ser papel cartão, tá bom? Olha lá. Cartolina? Pode ser, meninas, pode. Pode recortar. O André tá vendo. É só recortar, tá bom? Não sei para que serve. Ó, depois que vocês. Olha lá, Matheus. O Matheus já recortou? Eu vou ver Aí depois, meninas, o pedacinho de papel escuro, tá bom? amarelo, Maria Antônia, Ana azul Clara, tá? Mas todos papel escuro. Isso, muito bem, muito bem. Depois de recortado, olhem lá. Ela recortou. Depois de Ah, recortado, ó. recortaram. Depois que vocês cortaram, ó. Cinema 4DX Vocês é o vão. cinema Olha lá, hein, 360. ó. Olha lá, Matheus. Vocês vão centralizar no meio da folha. Ela pode ser centralizada assim ou assim. Vocês vão escolher a forma aí que vocês querem que o gatinho fique. Ele pode ficar assim, tá bom? Ou ele pode ficar assim. Porque das duas formas o gatinho dá na folha, tá? Assim ou assim. Certo? Sim, eu Então quero. vamos lá. Feito isso, vocês vão colocar aí na mesa de vocês o gatinho centralizado na folha, pedaço de folha aí preto que vocês têm. Vamos lá? Todo mundo fazendo isso. Colocaram. Depois, olha lá, vocês vão escolher Oi, Ana Clara e Maria Antônia. Xandré não tá vendo vocês. Aqui em casa não tem papel preto, então serve branco mesmo. O que vai acontecer? O papel preto, ele vai destacar o formato do desenho que vocês vão fazer agora. Por isso que é interessante usar o papel preto. Então, faz o seguinte, usa. Ei, Hector, boa tarde. O André não tá vendo ele, mas ele já entrou na aula. Pessoal, então, Ana Clara e Maria Antônia, prestem atenção. O papel preto, o objetivo dele é destacar o desenho por conta da técnica que vocês vão utilizar agora. Se fizer no papel claro, o desenho não vai ficar muito destacado. Então, façam um combinado. Usem o papel claro e depois vocês passam ele para o papel escuro, pode ser? Depois, como assim? Ia passar pro papel escuro? Papel claro. Esse desenho aqui, ele não vai ser colado na folha, ele vai ficar solto, tá bom, gente? Ele não vai ser colado, é solto. Porque depois vocês vão tirar ele. Estou usando durex, tia. Isso. Tia. Ótimo. Oi, Hector, tudo bem? Vou ter que Nós já jogar começamos. aqui. Boa tarde. O que eu vou fazer? Eu vou falar, Nós amor. estamos na aula de artes, ó. Olha lá, o gatinho, tá vendo? Que foi no anexo. O papel escuro que vocês vão utilizar agora. E o giz de cera, tá bom? Você tem os materiais aí?
A joia. Então, olha lá, gente. Oi, meninas. Aqui, o papel escuro. Oi. Olá, Maria Antônia. Eu passo o papel claro. Isso, Bianca, isso. Depois, vocês vão passar o desenho. O que vocês fizerem nessa técnica para o papel escuro, entenderam? O rabinho ficou todinho, tia. Eu vi. O André tá vendo. Então, vamos eu lá. Eu sei do Rex. Ótimo. Vamos lá, então. Ó, coloquem aí centralizado na mesa aí de vocês o desenho. Ele pode ser ou assim, que o André acabou de falar, né? Ou ele pode ser com a folha virada assim. Escolham como vocês querem estar colocando, tá bom? Vamos lá? Vamos começar? Isso, Bianca, certo? Matheus, cadê o seu? Cadê, Matheus? Isso, muito bem, Matheus. Isso aí. Érico, e o seu? Tá aí? Minha mãe ainda tá imprimindo. Ah, tá bom. Tá joia. Depois que eu fiz. Tô vendo. Que legal, hein? É, Hector. Depois que você vai ter que recortar, olha lá. Ó. Tá. Tá bom? Você vai recortar assim. Então, vamos começar aí, Bianca? Bianca vai começando. Quem tá com material? O Matheus também já está. Então, vamos lá. A tia Andréia também vai prender. Eu vou prender também o gatinho dela, da tia Andréia. Para ele não sair voando na hora que o Xandré fazer a pintura. Então, olha lá. O Xandré vai usar um pedacinho. Onde será que, mãe? Volta. Não, tia, minha mãe já imprimiu. A gente estava saindo do mundo, daí esqueceram daí. E a gente vai passar hoje de volta, né? Correndo. Isso, agora, ó. Depois que vocês pregarem, não é pra colar, tá bom? Não é pra colar, não. Prega aí com uma fitinha, pra depois tirar. Pode cortar? Pode cortar, Hector. Corta aí o seu gatinho. Aí vocês vão colar no papel. Feito isso, olha só o que vai ser feito agora. Vocês vão escolher várias cores do giz de cera de vocês. A tia Andréia tem essas duas cores aqui. A André vai usar essas duas cores. Mas vocês podem fazer colorido, bem colorido, tá bom, gente? Eu vou explicar, vou fazer aqui e vou mostrar pra vocês como o tia André tá fazendo. Porque a técnica, olha lá, ela vai parecer depois com o formato gatinho. Ó. Quanto mais cores vocês tiverem, olha lá. E eu vou usar aqui. Pra pintar o desenho, tia. Estão vendo? A tia pintando em volta do gatinho, olha lá. Usem bem colorido. Pode usar rosa, usar branco. O branco vai aparecer aqui. Olha o branco. Vai aparecer como... branco? O branco. O branco vai aparecer. Olha o branco, vai aparecer, ó. Sim, deixa eu criatividade de vocês. Não, olha lá o branco, como que aparece? Olha o branco. Olha o branco. Olha o branco. Você entendeu? Olha lá, Matheus. Você vai ter que soltar ele. E aí vocês vão pintar em volta do gatinho, ó. Todo mundo pintando em volta do gatinho. Em volta do gato. Todo o gatinho será pintado em volta dele, ó. Ô, tia. Depois. Oi. Eu não tenho, não, o papel preto lá. Não, olha aqui da tia André com o todo. Olhem lá. Eu não tenho papel preto. Você não tem o papel preto, não, Hector? Não. Pode ser qualquer pedacinho de papel escuro. Hã? Tia. Olhem lá. Vai ter brilhar no escuro depois? Tem que botar um monte, pô. Maria Antônia, Ana Clara, cadê você? Olha. Tia. Pra fazer todo o gatinho. Mas não é só amarelo, não, é um monte de cor. Você
colorido. Ó, o tio André tá mostrando porque tá dando pra enxergar, olha lá. A pintura em volta do gatinho, ó. Pinta de outra cor. E não só amarelo, não. O pinta por cima. Serve, ó. Oi. Pode ser, meninas. Aí escolha um giz de cera bem colorido, tá bom? Pode ser giz de cera rosa, que vai aparecer no preto. Tem que ser uma cor que vai aparecer aí no preto, tá bom, meninas? Hector. Pra pintar com as meninas pegaram um pedaço de papel e pintaram com giz de cera preto. Elas fizeram isso. Eu também não tenho papel preto, tá? Tá. Aí vocês vão pintar, vão pintando. Deixa aí em volta do gatinho de vocês, tá? Olha, tia André já tá quase terminando dela aqui pra mostrar pra vocês, hein, gente? Matheus, tá fazendo? Eu quero ver o seu, Matheus. Façam um formato bem certinho aí do gatinho de vocês, tá, gente? Quanto mais o formato do gatinho vocês fizerem, ele vai ficar bem o formato mesmo do gatinho depois que tirar o molde, tá? Porque o nome da técnica é molde vazado, certo? Muito bem. Vai ficar muito legal. Vou mostrar o da tia André aqui daqui a pouquinho para vocês. Tia André vai mostrar. Aqui, tia. Oi, isso, Hector. Muito bem. Agora, Hector, pega um pedaço, então, de folha. Pinta aí com... Embaixo do giz fica cera. E aí você bota em cima pra você fazer, olha, ó, porque tem que pintar, tá vendo? Em volta do gatinho, pra ficar a textura depois, do molde vazado. Depois tira o gatinho, tá? E aí vai ficar o formato do gatinho aqui, entendeu? Sim. Tá bom. Ó lá, a tia André também tá fazendo aqui pra mostrar pra vocês como que vai ficar também, tá bom? Porque a tia André também quer ver o de vocês bem caprichado. Bora lá, tia. Oi. Mas igual, se tiver uma folha branca, né? E não tiver de ser preto, aí pode assim botar o gatinho branco e pintar na borda? Vamos fazer o combinado, então? Usa o papel branco que você tem e usa giz de cera bem colorido para você pintar em volta do gatinho. Pode ser? Combinado? Sim. Pega aí então a sua folha, pega lá e olha lá, pintando em volta do gatinho, igual a tia André tá fazendo aqui, ó. Olha lá. Você vai pintar em volta do gatinho. Quanto mais colorido o gatinho de vocês ficar, mais bonita vai ficar a técnica. Tá certo? Bem colorido. Usem várias cores. Isso, Hector. Muito bem. Coloca o gatinho no meio da folha. Pode colocar. Aí. Pronto. Todo mundo pintando aí, bem bonito. Pegou? Aquele azera meu. Agora é só pintar, Hector. Agora você vai pintar em volta do gatinho. Eu tenho três cores neões. Ai, vai ficar lindo. Quanto mais colorido, mais bonito fica a técnica. Vamos lá, galera. Bora lá, galera. O André tá fazendo aqui também, tá? O André tá fazendo. As meninas, deu certo? Maria Antônia, Ana Clara? Tudo certo, meninas? Estão fazendo aí também?
Tá dando certo, Edson? Oi? Não importa não, né, onde o gato vai estar? Não, pode ser tanto a folha assim, deitada, como a folha assim, em pé. Você que vai escolher, tá bom? O jeito que você vai colocar o gatinho, tá? Você viu que direito? Gente, será que vai ficar legal essa técnica, galera? Depois que tirar o gatinho? Acho que vai ficar lindo, hein? Vamos ver aí, hein, Matheus? E aí, Matheus? Como que tá o seu, Matheus? Deu certo! Deu certo! Olha lá! Olha, que bonito! Tô vendo! Fica lindo, né? Fica certinho o formato, gente! Lindo, hein? Pode pintar mais, bem coloridão. Usar mais cores, fazer uns riscos maiores também. Se quiser. Se quiser, eu vou. E aí, meninas? Olha, Maria Antônia. Aqui em cima. Tá dando certo, meninas? Hector, tá dando certo? Tá. Então tá joia. Ó o gato da Tia André, gente. Quase chegando, hein? Ó. Ó o gato. Deixa eu ver, Bianca. Terminou? Sim. Olha! Ficou bem claro, mas... Pinta mais escuro. Tá. Escurece aí, seu gatinho. Pode escurecer com as cores. Pra ficar bem, bem destacado aí o molde do gatinho. É. Fazer isso mesmo. Capricha. Daqui a pouco vamos tirar foto, hein, galera? Consegui, botei de novo. Maria Antônia, cadê a Ana? Tá aí? Maria Antônia, Ana Clara, tá aí? Ah, tá joia. Tá bom. Tá, Tia André, ouvi. Hector, tá dando certo? Tá, Hector? Tá. Ah, então tá joia. Eu sei, é porque eu tô escurecendo. Pronto. Acho que agora... E aí, quem já conseguiu finalizar? Tomara que agora dê certo. Pronto. Terminaram? Tia André tá finalizando dela, gente. Finalizei o meu, gente. Eu usei branco e laranja, hein? Olha lá. Vamos ver como que ficou o gatinho. Calma lá. E aí, minha gente? Vídeo, dá pra ficar pintando. O que que eu ponho agora? E
E aí, galera? Matheus, cadê o seu? O meu aqui, ó. Deixa o André ver. Olha, ficou lindo. Ficou lindo. Ficou lindo. Muito bonito. Maria Antônia e Ana Clara, terminaram? É que você está fazendo? Sério, agora que tia Clara que já está ficando? Deixa eu ver. É esse, olha, assim mesmo. Sim. Isso aí. Eu tô pintando um pouquinho aqui no gato. Não tem problema. Aí você tem que colocar isso, desse jeito aí mesmo. Colocar o molde em cima e ir fazendo em cima do molde. Muito bem. Cadê, Bianca? Oi? Ah, tô vendo, Bianca. Tô vendo, Bianca. Você deu uma destacada mais, né, Bianca? Tava muito clarinho. É, tia André viu. Ana Clara e Maria Antônia. Gato inteiro. Eu vi. Gatinho lindo, né? Oi, meninas. Ana Clara e Maria Antônia. Oi. Ah, olha, gente. Deu certo. Ficou legal, hein? Tô vendo. Cadê o da Ana? Gente, ficou muito legal. Olha só, deu certo. Parabéns, meninas. Adorei, adorei. Elas deram um jeitinho, né? E fizeram a técnica acontecer. Parabéns. Muito bem. Uhum. Tia Andréa tá vendo. Ficou lindo. Deu pra ver direitinho que é a borboleta, né? Ficou muito legal. Cadê a Ana? Tá finalizando dela? Ô tia, a Ana tá acabando ainda. Tá bom, pode falar pra ela terminar. Tá joia? Tá. Pronto, tia. Oi, cadê? Meu nome embaixo. Ai, que legal, gente! Nossa, ficou muito legal! Olha o da tia Andréia! Olha a tia Andréia! Olha! Viram? Ai, gente! Depois eu vou fazer mais desenho desses. Oi? Depois eu vou fazer mais desenhos desses. Vou mandar a mamãe. Dá pra aproveitar, gente. Molde. Dá pra aproveitar. Fazer outros desenhos, né, Bianca? Muito bem. Ficou show, olha. A André vai até deixar o molde dela enfeitando. Olha. Legal, ficou lindo. Ó, esse aí é o da Ana ou é o seu ainda? Olha o da Ana. A orelha ficou muito, né, ó? Olha, tia. Menina, a André não tá escutando direito. Tia, eu e a Ana já acabamos. Ah, agora a André escutou, vocês já terminaram. Tá joia. Gente, nós vamos tirar foto. Vocês mostrando aí, ó, a técnica de vocês. Vamos esperar o Hector terminar. Hector, tá bom? Eu acho que todo mundo já começou. Falta o Hector, né? Então vamos esperar ele para tirarmos uma foto bem bonita. Tá bom, gente? Lindo. Aí todo mundo vai mostrar assim, ó, a técnica, olha. Certo? Isso! Todo mundo vai mostrar aí a sua obra de arte. Só tem artista, gente. Só tem artista. Hector, tá terminando? Tô. Aqui, tia André, tá vendo? Tá ficando lindo, hein? Oh,
Tá terminando. Nossa, ficou lindo, Ana. Ficou lindo. Tô vendo. Ficou lindo, gente. Vocês arrasaram. Ficou muito legal, gente. Lindo mesmo. Vamos esperar o Hector para nós tirarmos a nossa foto com a obra de arte aí de vocês. Tá bom? Tá. Eu vou fazer o truque. Oi, Matheus. Vou fazer o truque do desaparecimento da moeda. Vai, no final da aula você vai fazer. Tia Andréia tá lembrando, tá bom? Ouviu? Tá joia. Vamos lá, então. Hector, terminei. Ah, então deixa eu ver. Cadê? Olha que lindo! Gente, vocês arrasaram. Ficou lindo. Muito bonito. Agora eu vou mostrar aí a obra de vocês aí, a obra de arte de vocês. Todo mundo mostrando aí, ó, do ladinho de vocês assim, ó. Isso! Todo mundo mostrando pra Tia Andréia tirar uma foto. Bora lá? Bota o seu. Ana Clara, cadê o seu? Isso, Maria Antônia. Bianca, muito bem. Fica aí congeladinho aí, ó, em frente aí à câmera de vocês. Pra Tia André tirar uma foto. Isso, Hector. Dá um sorriso, galera. Posso? Posso, gente? Deixa eu ligar uma luz aqui para iluminar a Tia Andréia. Olha! Bora lá? Então vamos lá. Todo mundo rindo. Mais uma vez. Cadê a Ana? Ana, tem que aparecer você. Bora, isso. Vamos lá, todo mundo, hein? Sorriso. Sorriso. Pronto, gente. Prontinho, galera. Gente, vocês arrasaram. Ficou muito lindo. Muito lindo mesmo. Arrasaram, capricharam mesmo. Gente, esse molde aqui, ele pode ser usado para fazer outras aí técnicas também, gente, tá bom? Às vezes a gente tem um tecido, se a mamãe deixar usar a tinta aí de tecido para fazer em algum tecido, tá bom? Dá para usar. Tinta. Fica bem bonito, tá, gente? Eu tenho aí vocês tinta. Usam aqui, ó, em volta, uma espuma com a tinta para pintar em volta do gatinho. Fica maravilhoso. E aí vocês fazem uma outra arte, uma outra técnica. Tá bom? Gostaram? Sim. Gostou? Sim. Ai, que bom! Gente, olha só. Na quinta-feira... Nós temos uma experiência para fazer na aula online. Então, prestem atenção. Amanhã, a Tia Andréia vai lembrar vocês quais materiais vocês vão estar utilizando para fazer essa experiência aí na aula online, tá bom? Combinado? Combinado. Ah, então tá joia. Amanhã, a Tia Andréia vai lembrar vocês, tá? Matheus? Tá ouvindo, Matheus? Pode fazer a sua mágica. Olha lá, gente. Agora. Cadê essa mágica? O desaparecimento da moeda. Peraí, deu errado. Faz de novo, vai lá. Vira atrás, faz um aqui. Cadê? Tô doida pra ver. Olha lá, gente. Olha, Matheus! Gente, quem viu aí que desapareceu a moeda? Gente, Matheus, você tá fazendo mágica agora? Tá demais. O segredo é você deixar cair a moeda,
deixei embaixo da mesa. Depois. Depois, a moeda não tá na outra mão. Tá na mão onde que eu tô apontando. Ai, Matheus, demais. Essa mão aqui legal, foi, hein? Quando eu fiz o... Demais, gente. Estão vendo, gente? Ele fez a mágica. Parabéns, Matheus. Meu primo sabe fazer um monte de mágica. É, né? Ai, só tem artista. Depois ele me ensina. E eu aprendi uma que você engole a moeda, só que... É demais, você gente. Você bota a moeda no braço. Você bota a moeda aqui, deixa cair no braço e solta pra fora. Dá certo também, né? Gente, olha só. Agora, 3h05, nossa aula termina aí às 3h10. Então, temos 5 minutinhos, tá bom? Vamos olhar um pouquinho aí o livro de vocês. Peguem lá, vamos ver se vai dar tempo, tá? O livro de vocês, abrindo lá em língua portuguesa. Abram lá pra tia Andréia. Olha lá. Todo mundo abrindo aí. Nós tivemos aí a nossa atividade de artes. Certo? Era de gatinho. Era de gatinho. Olha lá, a tia André preparou aí, ó. Atividade de arte que vocês fizeram. Olha. Certo, gente? E agora, olha lá. A tia André vai passar para frente aí. Agora, aula aí de língua portuguesa. Vamos ver se a gente consegue ver uma paginazinha só de língua portuguesa, tá bom? Então, vamos lá. É, só continuando aí, lá na página aí, livro de vocês, a página é 8. Só para a tia André socializar com vocês, dar uma pequena explicaçãozinha para vocês estarem realizando a atividade, tá bom? Aí na página 8, tem essas atividades aqui, olha... E elas exploram as palavras com CH, LH e NH. Então, veja bem, ó, a primeira atividade que nós temos aí na página 8. Os alimentos também estão presentes em música, que fazem parte de algumas brincadeiras de criança. Faça a leitura silenciosa de uma delas. Aí, essa brincadeira aqui, ela é muito conhecida, né? Então, tá pedindo para fazer uma leitura silenciosa. Depois vocês podem fazer essa leitura aí na casa de vocês também, tá bom? Mas é uma música... Boboletinha, tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna, pau, olho de pico e nariz de pica-pau, pau, pau. Muito bem, é isso aí, gente. Essa música aqui, né, é da cultura popular e é muito conhecida, né? Todas as crianças conhecem essa cantiga aqui, certo? Até o meu irmão. Então, olha lá, gente. É, até o seu irmão, né, Bianca? Ó, cante essa música com os colegas e diga se você já conhecia, né? Nós já conversamos agora, ela é bem conhecida. Com certeza todos vocês já conhecem essa música. Então, depois que vocês fizerem isso, essa leitura, né, observar aqui a letra da música, ó, no quadro vocês vão ver palavras com LH, NH e CH. E vão colocar no quadro cada uma no seu devido lugar. Palavras com LH, olho, NH, borboletinha, NH. Cozinha, madrinha, chocolate. Eu botei isso, no CH, aí. Eu botei chocolate. Aí aqui, né? No NH eu botei borboletinha. É, aí... Cozinha isso. E madrinha. E tem uma que tem mais palavras, certo? Vocês terão que colocar todas as palavras aqui que tem NH, todas as palavras que tem LH, todas que tem CH, tá bom? Então observem aí certinho. E tem, eu acho que com NH deve ter um pouquinho a mais de palavras, tá? Depois. Só tem olho! Só tem olho! Com NH. NH. Com LH. Só ah, tem com olho. LH só tem o olho. Sim, sim. E, com CH só tem... Chocolate. Muito bem. E aí vocês vão no fazer... No NH tem borboleta, cozinha e madrinha. Isso. Muito bem, Bianca. Bianca já até já fez a... Tudo.
Bianca já fez e já realizou a leitura, né, em voz alta aí, então, para os colegas, certo? Na letra D, vocês vão copiar essas palavras nos quadros abaixo de acordo com o número de sílabas. Então, vocês vão observar as palavras e fazer cada uma, olhar a quantidade certinha de sílaba para os quadrinhos, certo? E preencher certinho aí com a sílaba em cada um dos lugares que estão aqui, tá? Não vai caber todas as palavras, vocês terão que prestar atenção na quantidade de sílabas, ok? Certo, certo, galera? Ok. Essa atividade aqui, ela é bem tranquila de fazer. Com certeza aí vocês já tiraram de letra, ou quem vai fazer vai conseguir fazer rapidinho também, tá bom? Na atividade 9. Oi? Já fiz a atividade 9. Na atividade 9, né? Desembaralhar as sílabas e abrir outras palavras com CH, NH e LH. A dica é, tem um desenho ao lado, né? A imagem, né? Ao lado. A desenho, a imagem, no caso, ao lado. Aí dá para as sílabas embaralhadas, né? Então, tranquilo. Isso, Bianca. E aí ficou bem tranquilo também de estar colocando as palavras aí, né? Abelha, coelho, joaninha, palhaço, aliás, mochila, certo? Galinha, chinelo, chocolate, caminhão e ninho. Ninho, muito bem, muito bem. Eu vi aí que vocês já vão tirar de letra aí essa atividade aí. Certo, gente? Uhum. Ok? Estão vendo o tio André aí? Tia, quando eu era pequena, eu tinha medo de palhaço e até hoje eu tenho. Meu coração ficou acelerado. Ai, Bianca. É, oh, meu Deus. Ô, Bianca. Mas não é palhaço, é palhaço, é igual, né? É das histórias que a gente ouve também, né? Tia. Oi. Oi, Hector. É palhaço? É porque ele fala. Né? Que coisa aí. Algumas crianças acabam tendo, né, esse medo aí, mas não precisa, porque, na verdade, o palhaço é uma pessoa que se veste de palhaço, né? Não é mesmo? É, galera! Pois é, nossa aula de hoje foi isso. Deu pra tia André também explicar aí. Eu tenho 3 vezes, eu acho, no círculo. E eu acho que eu nem fiquei uns 5 minutos dentro. Ai, meu Deus. Meu coração começou a ficar acelerado de pouquinho a pouquinho. Aí a mamãe falou: Vamos embora. Não precisa ter medo, né, gente? Gente, a nossa aula de hoje, né, chegou ao final. Tia André aí ainda explicou um pouquinho aí de língua portuguesa para vocês estarem fazendo, quem não fez, tá bom? Ok? Então, amanhã, nossa aula, gente. Amanhã, aula de quê, galera? De história. Certo? Quinta-feira, nossa experiência. Amanhã eu vou lembrar vocês os materiais, tá bom, gente? Ok? Por hoje é só, meus amores. Amanhã, tia André espera vocês a nossa aula, tá bom? Tá certo? Para vocês tirarem também as dúvidas que vocês tenham, tá? Mas até agora tá bem tranquilo aí. Tia André tá vendo que vocês estão entendendo direitinho, tá bom? Certinho, então? Ok? Cadê o beijo da tia André, então? Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus. E até amanhã. Tia André espera todo mundo até amanhã, tá bom? Tia, você viu a minha plantação? Eu vi sua plantação, eu vi. Tia André viu. Meus amores, um beijo. Até amanhã, tá bom? Deus quiser, tá bom, gente? Beijão.